Oi, gente! Hoje é sábado e a gente vai andar na nossa rua. Eu vou mostrar pra vocês a nossa rua e o nosso bairro. Eu moro bem pertinho de um lago e eu vou mostrar pra vocês como é aqui. Oi, Dari! Ai. Eu tenho a bebê mais estilosa desse mundo. Fala aí, bebê milha. E aí? As casinhas aqui, eu gosto muito da minha rua. Eu acho ela muito bonita. Tem várias casinhas bem bonitinhas. Essa casa tá à venda. Emi, você tá vendo passarinho? Olha! Hoje é dia... Que dia é hoje? Dia 2? 2 de maio. E no nosso estado, a gente está em New Jersey. Eles abriram os parques nacionais e os parques da cidade. Então, se a gente quiser ir visitar hoje algum parque, a gente pode ir, porque agora está liberado. Mas tudo continua fechado, a gente não pode ir em lugar nenhum. Então, a gente sempre vai até o final da rua, ver a água, andar um pouquinho, ver a natureza. Vai. Esquilinho! Esquilo! Você filmou? Aqui sempre tem esquilos, nas árvores, nas ruas. Muito bonitinho. Olha essa casa, bem americana. As bandeiras, e sempre tem bandeiras nas casas. Aqui dá pra ver a água. Dá pra ver? Mostra a nossa rua. A gente mora no início da rua. A gente anda e já tem a água aqui no final. O que é isso? Que tipo de água é essa? É praia? É lago? Você acha? Lago mais ou menos, lago. É tipo um lago, né? Mas é tipo um lago, mas se a gente for andando mais pro lado de lá, é praia, então. É tipo o mar. Não, isso não é um mar. Eu não sei o que é, tem que pesquisar. It's a bay. Yeah, it's a bay. It's a bay. Vou nessa casa e comprar ela. A gente tá chegando na água. Eu acho que vai ter vários barcos hoje, porque tá... Não tá frio, eu não sei nem porque eu já tô de casaco, porque tá uns 20 graus. Eu acho que é o primeiro dia que faz 20 graus, desde que o inverno terminou. Então, provavelmente vai ter muitos barcos. Dos dois lados. 4 vezes. Chegamos, amorzinha. Chegamos! Uhul! A gente vai ver a água. A gente tem esse parquinho, essa quadra aqui, mas a gente nunca usa. Wow, it's beautiful. Olha o barco. Love it. So nice. Hi. Say hi, Dada. Fala oi, papai. Oh, put the back on. It's too bright. Oi, papai. Tem um brilho, papai. Me ajuda. Oi, papai. Eu posso ver. Vamos ver o mar. Vamos ver. A gente tá combinando hoje
E o papai também. Não. O papai também tá combinando. E a mamãe e o bebê. Just her eyebrows go like this. A gente fez essa blusa no chá de revelação dela. Quando a gente nem sabia que ela era uma menininha. Minha cunhada fez uma festa pra gente. E a gente jogou tinta pra descobrir o sexo. Isso era água. Água tá limpinha de novo. Quer dizer, tem umas sujeiras, mas dá pra ver. São 2h30 e a gente acabou de comer com uma vista muito linda. Essa vista é provavelmente, o que você acha, amor? 5 minutos da nossa casa? 5 minutos da nossa casa. E a gente vem aqui às vezes, estaciona o carro e a gente come aqui. Eu vou mostrar pra vocês. A gente estaciona o carro e a gente come olhando para o mar. Nós estamos indo pro storage que a gente comprou. Vamos ver como é. Tô sem luva, então eu não posso tocar nada. Qual o número? 3259, eu acho. 3259. A gente tá no segundo andar. Ai, dá um medo. Tudo escuro. Não tem ninguém. Ai, que medo. Olha. Três, 3259. Cadê a chave? A gente tem chave? Que barulho é esse quando a gente anda?
Ah, a gente não tem chave, tem que comprar. A gente tem que comprar um cadeado? Legal. Tem uma bolsinha aqui dentro. O que tem? Cadeado de graça! Cadê? E uma bem-vindo coisa. Isso é tudo. Ah, isso. O que é isso? Ah, ok. Pra abrir. Para abrir o quê? Isso. Ah. Tô dentro do storage Olha. que a gente comprou. Amy, você tá gostando desse storage? Fala, mamãe, eu queria que tivesse cheio de coisa que a gente podia ir lá comprar e ver. Que foi, meu amor? Ok? Vai lá dentro. Vai mostrar o tamanho. É grandinho até, né? Como é dentro do storage. Esse storage tem 3 andares e o nosso storage é no andar 3. Tem elevador e tem escada, mas por causa do vírus eu não quero ir de elevador. Prefiro escada. Mas não tem ninguém aqui, na verdade. Tá vazio. Só tem a gente. Nós temos uma bebê tentando engatinhar.